Quarta que tem, o quarto está bonzinho, acredita, com confiança. 10, 33, 20, 5, 4, 3, 2, 1, fora! 33, 20. Vamos, vamos. Esquerda 3, longa, com direita 5, 20. Vamos, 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 vamos. 35, 20. 35, mais 20. Esquerda 3, rápida. Aqui, 3, rápida. Isso. 35, abre para direita 2. 5, abre para direita 2. Direita 2. Vai, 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 abre, abre, abre. Esquerda 4, fecha para 3. Para direita 4, com direita 5, 40. Direita 4, com direita 5, 40. Vamos, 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 vamos. Isso, sempre. Esquerda 3, 10. 3, 10. 34, aqui, 34. Vai, esquerda 2. Para direita 5. Vai, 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 abre, abre, abre. Esquerda 4, com direita 3, 20. Vai, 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 vamos, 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 acredita. Esquerda 5, para esquerda 5, 20. 5, 5, sempre a fundo, vamos, 5, 40. Vamos, 35 para esquerda 3, atenção, 35 para esquerda 3. 10, direita 4, com esquerda 5, 20, esquerda 5, 20. Esquerda 4, para direita 12, abre, para direita 5, 40. É aqui, é a tal, dá-lhe. Isso, vamos, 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 sai, sai, sai. Outra, 5, direita 5, vamos. Esquerda 4, com direita 4, 10. 4, com direita 4, 10. Esquerda 5, 20, 5, 20. Esquerda 4, 80. 4, 80, vamos. Acredita, acredita, vai, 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 vai. Boa, cuidado com o nevoeiro. Esquerda 5, com direita 5. 5, com direita 5. Esquerda 4, topo. Esquerda 4, topo, 20. Vai, vai. Direita 5, 120. Direita 5, mais 120. Ainda tem mais uma 5 aqui. Vamos embora. Direita 4 por dentro, para a esquerda 5, 20. 4 por dentro, para a esquerda 5, 20. Isso. Vai, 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 vai. 5, 20. Vamos. Direita 5. Vamos embora, vamos. Esquerda 4, 40. 4, 40. Direita 4, mais 40. Direita 4. Vai, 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 vai. Isso. Direita 3, longa, 40. Vamos, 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 vamos. 35, vamos. 5, com esquerda 5, abre para a esquerda 4. Dano, 5, abre para a esquerda 4. Abre para a esquerda 4. Com direita 4, 20. 4, 20. Direita 4, 20. Vai, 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 aguenta, aguenta. Esquerda 5, longa, longa, fecha para 4. No poste, 10. Sempre, só fecha no poste. Só fecha aqui no poste. Bom, vamos. 35, 60. Boa, Nuno, boa. Direita 3, 20. 3, aqui, 20. Vamos, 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 vamos. Esquerda 4, longa, longa, sai em 5, 40. 4, longa, longa, sai em 5. Vai, aguenta, aguenta, aguenta. Sempre, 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 sempre. Boa. Esquerda 5 por dentro, com direita 4, 40. 5 por dentro, com direita 4, 40. 4, 40. Olha, vamos, vamos. Bom, direita 3, 80. 3, 80. Aguenta, bom. Esquerda 3, longa, longa no bico, 20. Ah, vamos. 3, longa, longa no bico, 20. Vai, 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 vai. Vai, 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 boa. 35, 40. Esquerda 5, para direita 3. Aqui, esquerda 5, para direita 3. Com esquerda 3, longa, mete na árvore. Vai, aguenta, abre, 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 isso. 3, longa, mete no bico, 20. Vai, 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 acelera, acelera, isso. Direita 5, com esquerda 5. Mais, direita 3, rápida, 40. 3, rápido e 40, vamos, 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 aguenta, aguenta, sempre, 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 acelera, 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 sempre, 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 sempre. E agora? Menos 3. 4, 8. Menos 3.